A Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas é um patrimônio da cidade de Campinas e do Brasil. É uma das mais antigas do país em atividade. Seu primeiro concerto foi no dia 15 de novembro de 1929. Desde então, a orquestra encanta o público com obras de grandes compositores. O compositor Carlos Gomes, que nasceu em Campinas, está sempre presente na orquestra. Seus concertos mantêm viva a memória e obra desse grande maestro. A orquestra pertence à Prefeitura de Campinas. É patrimônio imaterial da cidade. Em seus concertos, seu staff de instrumentistas e maestro apresenta ao público a paixão pela música, com repertórios que vão do erudito ao popular. Levar a música para a população é um dos seus maiores objetivos. A orquestra apresenta seus concertos em teatros, igrejas e em espaços ao ar livre. Da população da cidade.